quatro coisas para você se manter na dieta em 2021. Olá, tudo bem? Júlio César Teodoro aqui e hoje eu vou falar com você sobre quatro coisas que você precisa fazer para se manter na dieta nesse lindo ano de 2021. Você que é novo aqui no canal, já se inscreve, certo? Botãozinho vermelho, se inscreve. Não deixe de se inscrever e curtir os nossos vídeos. Aqui tem uma centena de vídeos te ensinando a emagrecer, remédios para você tomar, estratégias para você aplicar e ter resultados a curto, médio e longo prazo. Mas eu fiz um apanhado de estratégias, de ideias para você aplicar em 2021 e já começar a ter resultado, certo? A primeira estratégia e a mais fácil de todas, eu falo mais fácil porque, entre aspas, é o jejum intermitente. O jejum intermitente, ele é uma estratégia que dá para você aplicar ele sem gastos. Por que sem gastos? O jejum, ontem mesmo lá no meu story, se você ainda não me segue aí, julioteodoro.farm. Lá no Instagram tem um conteúdo personalizado para a gente se aproximar e bater um papo mais de perto, onde você tira suas dúvidas e eu consigo te ajudar. Então, julioteodoro.farm. E me perguntaram lá em relação ao jejum intermitente, e jejum intermitente é uma estratégia muito simples, é ficar sem comer. Como assim? Tem muita gente que fala assim, ai, tem que tomar cuidado com o jejum intermitente. Tomar cuidado o quê? É ficar sem comer. A diferença é que você tem que entender as horas. Quantas horas você vai ficar sem comer? A janela. Essa janela onde você vai se alimentar, que é a específica. Que é que você tem que ficar, pelo menos a janela mais popular aí é de 8 horas. Onde você fica 16 horas sem comer e 8 horas se alimentando. A principal base dessa estratégia é você fazer uma dieta hipocalórica, com poucas calorias. Por quê? Num curto espaço de tempo, em 8 horas, se você fizer uma boa alimentação, e quando eu falo boa alimentação, é tirar os industrializados e comer mais natural. Dá preferência para ovos, carnes, frutas, legumes, frutas, o que é natural. Basicamente, quando você dá preferência para o que é natural, você já reduz a quantidade de calorias. Reduziu a quantidade de calorias, emagrecimento. Acontece. Ele acontece. Então essa é a primeira dica. Aplique jejum intermitente. Eu não estou aqui para te ensinar como fazer o jejum. Eu só dei uma breve introdução. Espero que você pegue essa ideia e vá mais a fundo. Certo? Busque informações mais densas que te ensinem um protocolo de como fazer jejum. O que, que eu faço? Como fazer? E associado, e essas quatro estratégias que eu vou te falar hoje, elas são intersexadas, não é? Interligadas, não sei. É, interligadas, elas são interligadas umas às outras. A segunda é low carb. E quando eu falo low carb, é uma estratégia alimentar low carb, uma dieta low carb. Tá na minha pauta de conteúdo falar sobre a dieta do Mediterrâneo, sobre Morosil. E a dieta do Mediterrâneo é uma dieta low carb, é uma estratégia low carb. E quando a gente fala low carb, é baixo carbo. O que, que é carbo? Carboidratos. É você ingerir poucos carboidratos ao dia. E tem muita gente que confunde estratégia low carb com zero carb. Zerar o carboidrato. Você não pode zerar os carboidratos. Não deve. Não é que não pode. Tem estratégias que zera carbo. Mas né, não é. Mas a segunda estratégia é zerar. Já estava até confundindo. Uma estratégia low carb é que baixa o carboidrato. Quando a gente fala baixo, é em torno de 100, 120, 130 gramas de carboidrato. Quando eu falo gramas, não é a quantidade na íntegra do alimento. 100 gramas de carboidrato é em torno de 200, 250, 300 gramas de arroz. Então dá um volume legal de alimentação. É você encaixar, certo? Então, primeira estratégia é o jejum intermitente. Segunda é uma estratégia low carb. E você pode ver que a gente faz uma retrospectiva aí. E nos últimos anos, sei lá, 2016, 2017, já são estratégias e pautas que estão em alta. Por quê? Porque funciona, dá resultado. E a terceira estratégia para você se manter
no peso é você fazer, certo? Uma estratégia muito simples, eu gosto de recomendar para os meus pacientes, que é o diário alimentar. O que é o diário alimentar? É você pegar e anotar todas as coisas que você come. Eu tenho certeza que é um negócio muito louco, porque a partir do momento que você começa a anotar, que você escrever ali, você... quando você anota, você traz um nível de percepção maior para o seu cérebro, certo? Quando você anota ali, comi um chocolate, você sabe que você comeu. E você tira uma carga emocional das desculpas. Porque você fala assim, nossa, essa semana, principalmente quando começa dietas, o diário alimentar é a melhor coisa para você trazer um nível de percepção melhor para a sua dieta. Por quê? Porque muitas vezes você fala assim, nossa, eu fiz dieta a semana inteira e não estou tendo resultado. Quando você pega o seu diário alimentar, você vê ali que você comeu chocolate 3, 4 vezes na semana, certo? Que você vê que você tomou um copinho de refrigerante na semana. Então, você descobre os furos. Então, o diário alimentar, para quem está começando, eu recomendo fortemente fazer, porque traz um nível de percepção muito, mas muito grande. E a quarta estratégia que eu trago para você é você conhecer o seu corpo, conhecer a sua fisiologia. Não sei se você tem a prática de fazer exames, se você tem a prática de consultar um profissional, você saber mesmo como que está a bioquímica do seu corpo, como que está as vitaminas, como que está os hormônios, certo? Se você tem uma vida meio agitada, bagunçada aí, saber como que está uma insulina, uma glicemia, saber como que está o fígado, se você exige dele aí com uma vida regada à bebida, saber como que está o seu fígado, é importante você saber como que está o fígado. Então, esse processo transitório de você começar a fazer dieta, você começar, sei lá, fazer uma suplementação, é bom você fazer um check-up, certo? E se você tem interesse em quais são os principais exames para a gente fazer uma verificação de saúde num processo de emagrecimento, deixa aqui nos comentários que eu posso produzir um vídeo relacionado a isso, tá ok? Relacionado a falar assim, quais são os principais exames para poder fazer um check-up de emagrecimento? Deixa aqui nos comentários que eu vou ter um prazer em fazer um vídeo em relação a esse conteúdo, certinho? Não deixe de se inscrever no canal. Se você chegou até aqui no final, você gostou do conteúdo, aqui embaixo tem um link para você participar de um grupo e receber conteúdos gratuitos, certo? Todo o conteúdo que a gente produz aqui é compartilhado, não só aqui, mas como nos blogs, conteúdos à parte que são produzidos, é enviado nesse grupo. Então clica aqui embaixo, participe, não custa nada e você vai ficar super informado. Tchau, tchau, grande abraço e até o próximo vídeo.